Dentro da lei. Deixe comigo. Homens. Onde é que você vai? Desta vez eu é que tenho que ir. Por quê, David? Não posso estar aqui quando a polícia chegar. Tem motivos. Por quê? Multa de estacionamento? Já vi que não é nada disso. Chegou a hora da gente fazer alguma coisa. Nós não vamos poder viajar tão cedo mesmo, né? É. Anda, cara. Se manda. Obrigado. Boa sorte. Um pouco fora do seu itinerário. Minha mão está quebrada. Cuidado com as algemas. Levem ele daqui. Nós vamos entrar. Não, não, não podem. Tem bebês lá dentro. Bebês? Dois. Mantenha-o quieto. Me passe o gás lacrimogêneo. Bárbara vai saber que estou aqui. Espere, avise primeiro pelo megafone. Me dê isso. Traga os cães. Deixar que eu resolvo. Largue sua arma, Bárbara! Eu não tenho arma! Largue! Sua! Eu fico com isso. Ah.
Nossa, que confusão ele fez. Thank you.